Atenção, servidores da Prefeitura Municipal de Teoflotone, trazendo novidades aqui para vocês sobre o reajuste do piso da educação, especialmente. Então, tivemos então uma reviravolta na questão aí do reajuste dos profissionais da educação. Então, vou estar explicando para você tudinho como é que ocorreu isso aí, para que você entenda de uma vez por todas como é que foi e que você não seja enganado por ninguém aí. Então, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui, clica aqui em inscrever-se, é de graça, pessoal, é gratuito você clicar aqui em inscrever-se. E ative o sininho também para que você receba todas as notificações aí. Quando eu publicar um vídeo aqui, o YouTube vai te notificar então em primeira mão para que você veja, assista o vídeo aí e fique por dentro de tudo aí. Então, pessoal, como havia sido divulgado recentemente, especialmente no período eleitoral, o prefeito havia vetado o reajuste então, aí, do salário então, do ano de 2024. O que, que é vetado? Ou seja, ele negou pagar então, aí, o reajuste. E o que, que ele fez? Ele mandou o veto então, para a Câmara Municipal. Então, ou seja, ele confirmou que não ia dar o reajuste então aí com esse veto. E agora essa semana, nessa segunda-feira, dia 21 de outubro de 2024, a Câmara Municipal de Teoflotone, por pressão de várias frentes aí, muitas pessoas foram atrás dos vereadores pedindo para quê? Para derrubar o veto. O que, que é isso? É votar, os vereadores têm o poder de votar os vetos do prefeito. Eles podem concordar ou não com o veto do prefeito. Então, as pessoas procuraram os vereadores aí, para vereadores que foram reeleitos, outros que estão em final aí de seus mandatos, uns não conseguiram ser reeleitos, então conseguiram com eles aí para estar fazendo então a votação do veto do prefeito. Então, eles têm um prazo para analisar isso. Então, eles fizeram essa reunião na Câmara Municipal, nesse dia 21 de outubro de 2024, segunda-feira. Teve essa votação lá, a respeito do veto, entre outras coisas mais que eles estavam analisando lá. E foi colocado em votação, então. E os vereadores derrubaram o veto do prefeito. É isso mesmo. Os vereadores derrubaram o veto do prefeito, ou seja, o veto é vetar, é de impedir então o reajuste. Vetar é impedir então aí o reajuste. Então os vereadores derrubaram o veto e com essa derrubada do veto, os vereadores então meio que agora vão obrigar o prefeito a estar pagando o reajuste então aí dos profissionais, especialmente da educação. Então você sabe que desde janeiro vocês tinham que ter o reajuste. Então com esse veto então impediu desde o início do ano, que já no final de dezembro até início de janeiro, o governo federal já repassa para os estados e municípios qual que é o reajuste do ano seguinte. Geralmente no mês de dezembro, se não me engano, foi na início da segunda quinzena de dezembro de 2023, que foi anunciado então aí, e foi publicado em janeiro então o valor então exato e de qual seria então o reajuste do ano de 2024, para que os governadores e prefeitos, com o passar dos dias, eles enviassem os projetos para as câmaras municipais, no caso os municípios, e para os estados, enviado para a Assembleia Legislativa. No caso aqui de Teoflotone, então, o prefeito, desde final de dezembro, foi anunciado, eu já sabia desde dezembro do ano passado qual seria a previsão do reajuste, e em janeiro já tinha sido publicado também o valor exato e de qual seria o valor do reajuste para 2024. Então, ele demorou meses e meses e meses e meses e meses aí. Demorou aí quase todo, a maior parte do ano, né? Sem se posicionar sobre isso. Com a clara posição aí de não querer dar o reajuste aos servidores. E quando enviou, ele enviou em cima da hora lá. Em cima da hora, o veto. Ou seja, negando pagar o reajuste aos servidores municipais. Para você que trabalha aí pela rede municipal de ensino aí. Então foi negado o direito, ele vetou seu direito, ele negou seu direito de reajuste. E agora a Câmara então derrubou esse veto. Então o prefeito já pode, a partir de dia 21 de outubro agora, já está valendo. O prefeito, ele é obrigado então a pagar esse reajuste, que
A Câmara, na verdade, não está fazendo nenhum benefício para você, para nós, servidores. Ele tá apenas, a Câmara está apenas confirmando o que a Lei 11.738 de 2008 prevê, que todos nós, servidores da educação, temos o direito de reajuste aí a partir do dia 1º de janeiro de cada ano. Então, aí você fala assim, mas e agora? Vai resolveu pagar só final do ano? Nós tomamos prejuízo nesses meses anteriores aí? Não, não tomamos prejuízo. Por quê? A lei prevê que, se no caso foi a Câmara derrubou o veto agora. Ele não quis pagar antes, ele podia pagar desde fevereiro, né? Que fevereiro recebe pagamento referente a janeiro. Se quisesse pagar em fevereiro, já podia pagar referente ao salário de janeiro, né? Então ele não quis pagar em fevereiro, nesses meses todos. Então ele pode pagar agora, sim. Só que ele é obrigado, então, aí, a pagar o retroativo. O que é pagar o retroativo? É pagar esses meses, essa diferença de salário que a gente tem o direito por lei de receber e não recebeu. Então, nós temos direito de receber desde janeiro. Então, né, que era para fevereiro, está recebendo referente a janeiro, não recebeu. Então, ele tem que receber os próximos meses. Então, aí, eu já estipular uma data, já pagar com reajuste desse ano de 2024, porque já está chegando o mês de janeiro de 2025, que também terá um reajuste, né? Que vai ser outro prefeito. Que ganhou, o Marinho que ganhou. Então, assim, o prefeito ele vai ter que pagar já esse resto de ano agora, já com o salário corrigido, com o veto que foi derrubado, e pagar o retroativo. Aí ninguém sabe ainda, não foi anunciado, se vai pagar esse retroativo, essa diferença de salário que você teria direito desde janeiro e que não foi pago, então ele terá que pagar agora, ou pagar de uma vez, ou anunciar aí de repente no próximo salário, ou daqui dois pagamentos. Ele colocar essa diferença junto ao seu salário, ou também pode fazer uma folha extra aí e pagar isso aí, essa diferença. Então você vai receber um dinheirinho extra aí. Não é nenhum benefício, né? Como eu falo sempre, mas é do direito que você tem de receber o reajuste desde o mês de janeiro. Então ele vai pagar agora, mas vai ter que pagar o retroativo desses meses, essa diferença de salário que você tinha direito e não chegou então até o seu bolso. Então fique atento aí, que a qualquer momento você vai ter que receber esse reajuste desse final de ano de 2024 e também o retroativo, o montante aí da diferença de salário que não foi pago para você durante o ano. Não pagou durante esses meses tudo, agora vai ter que pagar, então, de uma forma ou de outra aí. Então, fica a dica para você aí. Espero ter contribuído com você, trazer essa boa notícia para você aí e que esse dinheiro que deixou de receber nesses meses anteriores possa te ajudar nesse momento oportuno agora. Então, grande abraço aí, pessoal. Se inscreva aqui no canal, deixe seu like, seu joinha se você gostou do vídeo. Compartilhe esse vídeo aí no seu grupo da sua escola, no seu grupo da educação aí. Vamos passar para frente. Grande abraço e até o próximo vídeo.